mármores e granitos aqui, Atenê, já vou avisando, é direto da pedreira. Qual a importância disso, Sol? A importância que você tem capacidade de fornecimento, o que você quiser de material a gente tem. Nós somos os maiores exportadores do mundo hoje de granitos. A fábrica de beneficiamento também é própria, que é a maior e mais moderna da América Latina. A marmoraria é própria. Isso significa o quê? O ciclo inteiro, da pedreira até a colocação na sua casa... Ele se responsabiliza. É próprio. Sim, é próprio. Com isso a gente tem o melhor preço do mercado brasileiro. E controle da qualidade e, naturalmente, o que você precisa na hora de deixar a sua casa linda. Vamos mandar bala em preço aqui, hein? Bom, vamos lá. Tô arrebentando essa semana. Travertino nacional na medida 40 por 40, 66,40 o metro quadrado à vista, mas IP, tá muito barato. Agora, com esse preço, se você não quer um mármore travertino nacional, você consegue comprar... O granito branco Minas na medida 49 por 49, uma medida especial. Quer mais barato? Granito cinza castor na medida 50 por 50, R$39,90. Quer um crema marfil muito bonito, clássico, na medida 45,7 por 45,7, só R$138 o metro quadrado à vista, mais IPI. Tem uma infinidade de mármores importados da Grécia, Itália e Espanha te esperando. Um mais bonito que o outro. De exportação. Bom, já vou avisando, aqui na Marquês de São Vicente... Número 23, em frente ao Marte do Pacaembu. O telefone daqui é 38246888. E na Avenida Ibirapuera. 2934, em frente ao Shopping Ibirapuera. Lá o telefone é 50922329. Imaginou algum projeto em lareira, pias especiais, você tem aqui, porque a Atenê é muito bom gosto.